Aí galera, ó, testando o molinete aí. Já é a terceira vez que estou usando. Legales que eu fiz o vídeo, tá no canal. E tá a bichinha. Ratinho ali enxarutada. Soltar ela aí vai pra vida. Uma sutura bonita aí, pessoal. Vem pertinho. Aí galera. Show de bola. Vamos atrás de mais.